sei ter água, não vocês não se ligam. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ik heb een kans. Nou, wat heb ik nog niet? Ik heb een kans van. Dag maar. O hospital não baixou, mas ainda não estava lá.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
que amanhã teremos procissão às 7 horas da tarde e missa a seguir. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Estava triste com a cidade.